a fogueira é o seguinte, olha, fogueira. Vai enfeitar a fogueira, Com milho, tá? né? Com milho, batata, aipim, né? Que o povo chama mandioca, mas certo é aipim mesmo, né? É a pamonha, o milho verde eu já falei, e laranja, né? No caso, que é o que bota. E ali vai enfeitar a fogueira toda e vai juntar a menineira, né? Ali vão ficar. Aí vai um no caso, como nem eu, você, o cara quer um. Vai lá e pega o pau da fogueira e fica, né? Hora. Queima ela não, velho? Não, é queimada. É com fogo mesmo. Aí uma hora ele vai jogar fogueira em riba de você, outra hora ele vai jogar em riba de mim, outra hora vai jogar em cima dele. Mas não vai cair em cima de ninguém. Quando é no final, que os meninos estão tudo esperando pra cair ali, não. Pá! Fogueira cai pra lá, as mulheres caem em cima. Aí um tira a abóbora, outro tira a melancia, outro tira o feijão, a laranja, né? A pamonha, aqueles que dá pra pegar, a espiga de milho. Aí quando pega a espiga de milho, aí vai estar no mesmo fogo da fogueira. E ali vão fazer aquela coisa, e depois vão fazer a festa. Aí vamos brincar como pode brincar, né? No caso. É assim que faz. Criança e adulto. Pode ser quem for, não é criança, é mulher, é tudo. Conte um pouquinho dessa festa, como é a festa? Hein? Como é essa De festa? sanfone. Sanfone, Aí de sanfone, pandeiro, triângulo. É tudo ali. Aí já tem um convidado. Roupa estampada e tal. Isso, de todo tipo. Hoje, a roupa hoje é comum, né? É do jeito que a pessoa pode usar. Só que ali vai o cantador, vamos dizer, o forrozeiro, o dono da sanfone, que vai com o zabum, né? A sanfone, o pandeiro, o triângulo. Ele vai fazer tudo ali, em cima daquilo ali. E ali faz a festa, vamos dizer assim, do jeito que o dono da casa quer. Porque se você por acaso convida, eu no caso, eu sou um sanfoneiro, aí você me convida, eu tenho que fazer o que você quer, que você é o dono. Vamos participar da festa primeiro, que é a fogueira, e depois da fogueira, terminou tudo, aí vem a festa. Aí vai tomar bebida, se quiser, quem bebe, quem não bebe, vai tomar bebida, vai fazer tudo na vida ali. É isso aí.